Ora, o que estou aqui quer fazer uma pergunta. Ao entrarem aqui, qual é que foi aquele pensamento tipo pergunta que vocês tiveram com vocês mesmos? Portanto, ao entrarem aqui, de certeza absoluta, pensaram qualquer coisa. Muita coisa. Uma delas foi pergunta a vocês mesmos, porque não perguntaram a ninguém. Mas ao entrarem aqui, quase certeza absoluta. Você tem que me trabalhar muito bem. Bom, mas isso já foi depois. Isso já foi uma resposta, isso já foi uma ideia. Como é que fez? Como é que fez? Já está perto, mas já é sempre depois. Tem que mudar para esta. Está mais perto ainda. Mas a pergunta que passou para a cabeça de todos. Que inspiração é esta? Quem principalmente ainda não entrou aqui foi o quê? Não era isso que ia dizer? Era, pois eu sabia que sim! Desculpa lá, eu decidi a resposta. Ela ia receber essa resposta de entrada. Pois então. Mas enfim, o que é isto? Portanto, isso é. Ao meu entender também, porque não é porque eu penso que assim seja e que as coisas são como elas são, mas ao meu entender também, isto o que tem de fazer, ponto número um, é fazer com que nós questionamos. Que é isto? Já é um bom caminho. Portanto, depois então já vamos cada vez mais próximo ao conhecimento. Porque o questionar é que faz com que a gente aprenda. Não é entrar aqui e, olha, eu já vi isto. Ou não é estarem sempre as coisas a querer a vida, é aquilo que nos acontece enquanto andamos ocupados a fazer outros planos. E então, e é isso aqui é a vida. É a gente andar a surfar essa onda. Ah, espera, faz conta. Epá, não é a onda de 30 metros, mas é uma onda fixe e vai fazer tudo. Se um gajo sai logo da onda, porque a onda mete 30 metros, já não faz o tudo. Portanto, é agarrar na onda que é e desfrutar o melhor possível. É verdade, ninguém anda a chover muito e essas coisas todas. É mesmo assim, é exatamente. Portanto, isto do meu ponto de vista, sabes? Portanto, esta cena de. Mas vá, arte é algo que também aquilo que os gajos dizem, os espíritos. Depois isto também é a realidade das pessoas. Mas da mesma maneira que eu estou aqui a criar uma pintura, já houve quem criasse estas ideias todas do que é, o que não é, o que é a arte, até a própria língua. Portanto, isto é de raízes, é também um pouco a essência de todos nós. Tudo o que a gente conhece à nossa volta, isto tudo que nos rodeia agora aqui, foi tudo criado pela raça humana. Portanto, estás a ver estradas, prédios, alcatrões, telefones, okay. Tchau. Esta tela, tudo, os casacos, os braceletes, os óculos, tudo. As protezinhas dos dentinhos, os braceletes para os dentes agora, essas coisas todas, estas as camisas, tudo que é ser nosso. Da mesma maneira que eu estou aqui a pintar este trabalho. Só que umas coisas, isto é parte criativa do sonho, pá, faz conta. E depois há a parte de criação também, coisas práticas, funcionais, que nós, sendo criativos, criamos. Já viste mais algum rapaz, já viste um macaco com um casaco de peles? Bem, já ouviste que ele tem um casaco vestido, né? É a pele dele. Mas nós é que somos estes. Portanto, observando os outros